Bom dia, pessoal. Zé do Brejo, pessoal, vai cortar a lenha do São João novamente, outro vídeo. Mais um ano na próxima do São João. Ele vai começar agora a trabalhar aqui, ó. Hoje ele não foi pro trabalho dele, o trabalho vai ser aqui hoje. Cortando aqui a lenha. A lenha tá meia verde, pessoal, mas ele tá aí, lutando pra cortar. Essa aqui vai dar mais trabalho do que da outra vez. Mas ele gosta de comer meio assado na fogueira, né? Aí tá cortando aí, ó. Todo ano, se não fizer fogueira, ele disse que não é São João não, pra ele, né? Que ele gosta de assar milho. O menino só tá um traquezinho. Aí tem que ter a fogueirinha pra animar a rua, né? Aí ele tem que fazer. Mas vai ser meio difícil ele cortar essa lenha. E aí, pessoal, vocês acharam que ele corta essa lenha? Vocês se inscrevam no canal, deixem um like, comenta esse vídeo dele cortando essa lenha aí. E para todos tenham um bom dia e fiquem todos com Deus. E a segunda parte, ela é cortada. Sim, a segunda parte, quando ele cortar, eu vou mostrar a vocês. Eu não vou parar de gravar para o vídeo não ficar muito grande. Aí quando tiver tudo pronto, a lenha cortada, aí eu volto a segunda parte do vídeo. E valeu, pessoal, valeu. Valeu.